criança. Sua esperança é viver um novelão. A bruxa fala, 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 a bruxa é mala, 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 pra se livrar desse baú. Parece um leão, adora dizer não. Sua distração é destratar o lagartão. A gente rala, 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 bruxa é mala, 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 pra se livrar desse baú. Detetives do prédio azul, detetives do prédio azul, detetives do prédio azul. Detetives do Prédio Azul.